Sejam bem-vindos ao Fast News, onde as principais notícias do mundo da WWE você confere aqui. Antes de tudo, vale lembrar que essa noite estaremos tendo o especial da WWE NXT TakeOver Portland. Vale lembrar que um dos grandes combates para o evento de hoje à noite com certeza é o de Bianca Belair contra Rhea Ripley, onde saberemos a campeã do NXT e provavelmente a adversária de Charlotte na WrestleMania. Outro combate extremamente aguardado com certeza é o de Johnny Gargano contra Finn Balor. Ainda teremos também uma grande disputa pelo título de duplas, com a Undisputed Era representada por Bobby Fish e Kyle O'Reilly contra Matt Riddle e Pete Dunne. E claro que também teremos um dos combates mais aguardados da história do NXT, com Adam Cole encarando Tommaso Ciampa pelo título principal do show. Recentemente, o lendário Kurt Angle passou por uma entrevista onde falou sobre alguns prejuízos que teve na carreira. Ele conta que é muito grato ao que o wrestling lhe deu, mas também não pode negar as coisas que o wrestling lhe tirou. O mesmo disse que as diversas lesões que teve na carreira acabam afetando a sua vida até hoje. Ele afirmou que por conta dela, sua qualidade de vida hoje é extremamente péssima e ele vive constantemente em sofrimento. E falando sobre outro lendário, quem em breve pode estar voltando aos shows da WWE mais uma vez é o gigante Big Show. Vai lembrar que sua última aparição foi até recentemente, quando o mesmo acabou sendo destruído por Seth Rollins e seus discípulos. Fato é que agora está sendo relatado que é esperado que Big Show possa já estar retornando nesse próximo show do Raw. Quem também está um tanto sumido dos shows da WWE e voltará apenas no Super Showdown é Andrade. Vale lembrar que o motivo disso é pelo fato de que o nosso campeão americano está cumprindo uma suspensão da WWE. Apesar de não ter perdido o título por conta da suspensão, está sendo relatado que quando ele voltar deverá perder o título muito antes da WrestleMania. Os principais candidatos para chegarem na WrestleMania como campeões americanos acabam por ser Rey Mysterio e Angel Garza. Correndo por fora, ainda temos Humberto Carrillo, mas o fato é que Andrade dificilmente chegará com esse cinturão. Mas falando sobre retornos e WrestleMania, quem em breve estará voltando no show do SmackDown é John Cena. E a partir disso, vivem surgindo diversas especulações do que John Cena estará fazendo no grande evento da WrestleMania. Anteriormente foi relatado que John Cena inclusive terá liberdade criativa para fazer, entre aspas, o que quiser. Mas o fato é que recentemente veio sendo relatado que, independente do seu adversário, John Cena deverá ter uma grande conquista. E essa conquista seria nada mais nada menos que se tornar o maior campeão mundial da história da WWE. E este seria um cenário perfeito para John Cena ter essa conquista, já que a WrestleMania estaria acontecendo em Tampa, casa de John Cena. Além do mais, ele conseguiria ao mesmo tempo também se tornar pela primeira vez campeão universal da WWE. E foi esse o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais, de se inscrever no canal e deixar o like. Um abraço, até a próxima e fui!